Bom, pessoal, estamos aqui dessa vez para falar do Ladinho. Com toda certeza, é uma das partes mais interessantes que a gente tem dentro do jogo, tá? Ela é cheia de detalhes, ela é bem divertida de se jogar, ela tem uma complexidade bem interessante também. Vamos lá conhecer a classe. E então, pessoal, vamos ver as bombas do Ladinho, tá? Entender como é que elas funcionam, entender cada uma e entender como utilizar elas, tá ok? Bom, existem inicialmente quatro bombas, tá? Três principais e uma elementar, que é essa daqui, a bomba PHJ, tá? As outras três já ficam na barra de skills do Ladinho, tá bom? Essa daqui é um pouquinho diferente, eu explico ela quando estiver falando das skills em si. Bom, são três bombas, certo? Padrões. A de fogo é a paralisante. A de terra é a ofuscante. E a de vento é a asfixiante, ok? Cada uma delas tem um efeito quando é detonada, tá? E o efeito é: a paralisante tira PM, a ofuscante tira alcance e a asfixiante tira PW, tá ok? Cada uma tem um efeitozinho legal. Tá bom. Mas como são as bombas? Como funciona? Como detoná-las? Como colocá-las no mapa? Vamos lá. Quando você começa a luta, as bombas já estão disponíveis aqui em cima. Paralisante, ofuscante e asfixiante. Quando você as coloca em campo, elas vão ganhar um negocinho chamado combo. Combo é isso daqui. A cada nível de combo, a bomba tem mais de 10% de danos causados, ok? No caso aqui, como são 5, eu tenho mais 50% de danos causados nessa bomba, tá bom? O máximo de combo é 15, tá? Ou seja, 50 e mais 50, ou seja, 150% de dano, tá ok? A cada turno que passa, a bomba vai ganhando combo, tá? Você pode tanto acelerar, como até retardar esse processo com suas passivas. Isso é bem simples, tá? Também você pode até aumentar o limite de 15 de combo, tá ok? Para você poder ter um danozinho mais elevado. Contudo, quanto mais combo, mais tempo demora para a bomba ficar pronta para explodir, ok? Claro, você pode explodir ela bem antes. Se você quiser no turno 1, mesmo sem combo algum, você coloca. Por exemplo, se você quiser tirar um PM do inimigo, você coloca uma bomba level 1 mesmo. Por exemplo, essa aqui, né, que é a que te tira o PM, a paralisante, explode. O alvo vai perder aqueles PM, tá bom? Para explodir uma bomba, existem duas formas. Você utiliza a skill detonação. A bomba, ela tem duas formas de dar dano, tá? Que são em zona e em alvo único, tá bom? Por exemplo, do jeito que eu tô aqui, com essa bomba aqui, por exemplo, ó, existem duas formas que eu posso detonar ela, tá? Se eu detonar ela assim, ó, mirando na bomba, vou passar a bomba aqui. Se eu mirar assim, ó, mirando na bomba, eu vou dar um dano em zona nessa área vermelha, tá? Ó, viu? Contudo, se eu venho e explodo no inimigo, focando no inimigo, vai ser alvo único. Então, essa zona ao redor não vai importar. Quem estiver perto não vai tomar dano, tá? As bombas, elas se intercalam. Se por acaso eu explodir essa, ela vai explodir essa, que consequentemente irá explodir essa daqui, tá ok? No caso, como se eu for bater aqui, ó, essa daqui seria explodida, certo? Ela vai ser explodida, mas não vai me acertar, porque eu vou estar mirando no alvo e o dano vai ser em alvo único. Viu? E consequentemente, ele perdeu tanto PW, quanto PM, quanto o alcance das bombas, ok? Como eu falei, ó, se eu botar a bomba assim e explodir, vai acertar nós dois, ó, ok? Bom,
Vocês entenderam combo e entenderam como são cada, como é cada bomba. Agora vamos entender uma coisinha básica que muita gente acaba se frustrando quando está jogando de ladinho. Que é o quê? Quando você utiliza dois ladinos na mesma PT, tá? Existem alguns probleminhas que vão acontecer, tá ok? Primeiro, o ladino ele tem um limite de bombas que ele mesmo pode colocar, tá? Inicialmente você pode colocar três bombas de cada tipo, tá ok? Três de terra, três de vento e três de fogo, tá ok? Quando você tem outro ladino na PT, o limite vai permanecer o mesmo, tá ok? Vai permanecer o mesmo. Existem dois limites, o de bombas, que são três, que é exemplo, são três de fogo, três de vento, três de terra, como eu acabei de falar. Mas também tem um limite de bombas no mapa, que são de 7 bombas. Vejam bem esse exemplo. Tem um total de 6 bombas de fogo no mapa, mesmo nós sabendo que há um limite de 3 bombas. Por que que tem 6 bombas no mapa? Porque são dois ladinos, tá? O limite de bomba elemental é individual para cada ladino, mas o limite de bomba por mapa é compartilhado, por isso que tem apenas 7 bombas no mapa. Vocês podem até ver que as bombas ali embaixo estão desabilitadas, eu não consigo colocar mais bomba nenhuma do mapa, independente do elemento dela. Outro ponto, as bombas elas são compartilhadas no momento que você coloca no mapa. Como assim? Vejam bem, se por acaso esse ladino, isso aqui tá bugado, não tô vendo o personagem, vocês estão vendo, né? Se por acaso eu colocar esse ladino aqui para colocar uma bomba ofuscante no mapa, que é a de terra, esse outro ladino não vai conseguir colocar a bomba de terra por até um turno. Ou seja, vai passar aquele turno, vai passar mais um, e no outro turno o ladino vai poder colocar a bomba de terra, tá? As outras duas ele vai conseguir botar sem problema nenhum. Outra coisa que acontece na hora da detonação é os ladinos não compartilham bombas. Ou seja, se eu colocar várias bombas com esse e várias bombas com esse, quando eu for explodir com esse ladino, só vai contar as bombas que ele colocou, tá ok? O mesmo vale para o próprio outro. Pode estar as bombas pertinho da outra, não vai contar, tá ok? Vê aqui. Vou mostrar primeiro que cada bomba tem uma forma de ser colocada aqui, ó. Vou colocar de fogo com esse ladinho preto, vou passar o turno e vou começar no outro. Vocês estão vendo que a bomba de fogo está desabilitada? Pois é, eu não consigo usar porque ele usou. Então eu tenho que esperar mais um turno. E esse aqui não pode colocar a bomba de fogo, tá? Vou botar de terra para variar. Vou passar o turno e vocês vão ver que esse ladino pode botar de fogo, mas não pode botar de terra. Tá ok? Aí ele botou a de fogo. Pronto. E agora vocês vão ver também a detonação, ó. Tá aqui, ó. Eu não posso explodir a bomba de outro ladino, tá vendo? Mesmo se eu botar em zona, ó. Ok? Mesmo em zona, em alvo único, não faz diferença. Eu não consigo explodir a bomba de outro ladinho. Tá ok? E agora vamos ver aqui os feitiços ativos do ladinho, tá? Bom, vamos começar aqui com astúcia. Astúcia troca de lugar com alvo, tá? Basicamente, qualquer alvo não estabilizado ou qualquer alvo que não seja uma estrutura, tá bom? Exemplo, o quadrante do Shell você não consegue, a baliza da Cravo você não consegue, contudo, o barril do Panda, por exemplo, você consegue, o clone do Isran ou do Zobal você consegue, um inimigo ou aliado que não esteja estabilizado você consegue, tá bom? Até as suas próprias bombas você consegue, tá? Na verdade, esse é o principal motivo de utilizar esse skill, ok? Só vou mostrar aqui para vocês um pouquinho como é que ela é. Aqui ela, passei, troquei de lugar. Tá vendo? E é assim que funciona essa skillzinha.
Vamos pra próxima agora. Próxima é a repelente, tá? Repelente, ela tem o poder de movimentar as suas bombas, tá ok? Ela pega a sua bomba mais próxima, tá bom? E coloca onde você estiver almejando, tá ok? Como assim, ó? Tá aqui essa bomba, bem aqui. Digamos que eu quero colocar ela bem ali. Tá vendo que ela tá em linha, tá vendo que ela tá na minha frente? Como ela tá na minha frente, ela vai ser em linha reta, tá? Se eu estivesse na diagonal aqui, ó, ela iria pra cá, entendeu? Na direção que a bomba tiver de mim, é como a bomba vai se movimentar. Nesse caso, eu quero botar a bomba ali, porque tá na linha reta, eu quero botar lá. Faço isso, pego ela e jogo lá, ok? No caso, se eu tiver uma perto daqui, eu pego ela e boto lá, tá ok? Outra coisa que você pode fazer é também puxar as bombas na mesma forma como você colocou. Como eu botei para lá, eu posso puxar para cá, tá? Tá vendo? E a mesma coisa daquela ali, posso puxar para cá, tá ok? Essa skill e algumas skills de vento e algumas skills de terra tem um negocinho chamado conexão. Conexão funciona quase como se fosse os combos da bomba, tá? É algo indispensável pro ladinho. O que conexão faz? Conexão nada mais é do que as conexões são efeitos que se aplicam somente na ação seguinte que qualquer outra ação. Tá? Se você se mexer, ou seu turno acabar, ou você fizer uma outra ação, a conexão vai sumir. Tá bom? Eu vou mostrar aqui para vocês na prática, que eu acho que é melhor. Tá bom? Tá, vamos lá. Essa conexão utiliza essa skill. Então, para mim poder utilizar ela, eu vou ter que ter uma bomba em campo. Tá? Vou botar essa bomba aqui só para começar a usar a skill. Olhem aqui para cima, tá? Eu vou usar essa skill e vou botar para lá. Ganhei a conexão repelente. Ou seja, eu ganhei um buff por ter feito essa skill ser utilizada, tá? A próxima ação que eu fizer vai fazer isso aqui sumir, tá ok? Ó, tá vendo? Sumiu. Passar o turno conta. Me movimentar também conta, sumiu também, tá ok? E vocês viram que eu ganhei um PM, é justamente o que essa conexão faz, ó, recuperar um PM, tá? Você movimenta, você anda, aí você recupera o PM, é como se você anulasse o PM que você tá gastando, tá ok? A conexão só funciona no momento que você adquire ela, como eu acabei de demonstrar. Se eu puxar essa bomba, como eu já falei, se passar o turno, a conexão some. Se eu andar, a conexão some. Se eu utilizar a skill, a conexão some, tá bom? Se eu não seguir o que a conexão está pedindo, eu vou perder a conexão, tá? E se eu seguir a conexão, eu vou perder a conexão, mas vou ativar ela. No caso, isso aqui é de recuperar PM, como eu já falei, recuperei o PM, tá ok? Várias skills do ladino vão ter conexão. Achei melhor explicar logo o que é cada, o que significa uma conexão, tá ok? Caso vocês tenham dúvidas sobre conexão, comenta, fala nos comentários aí. Eu tento falar de forma mais clara para vocês, tá? Vamos continuar aqui nas skills. Próxima skill é muro de pólvora, tá bom? Coloca um muro de pólvora que dura 2 turnos entre as bombas. As bombas têm que estar de forma alinhada ou em diagonal, tá ok? Tem que ter uma linha entre elas, tá? Não importa a ordem, pode ser reta ou diagonal, tá? Por exemplo, aqui. Tem que ter duas bombas, certo? Se eu tiver uma bomba aqui e uma outra bomba aqui, vocês vão ver que tá em linha reta, né? Tá em linha reta a bomba.
tá? Uma coisa, as bombas que forem utilizar a pólvora, uma das condições, ó, é que tem que ter duas bombas, obviamente, tá? E tem que ter combo. Eu já expliquei o que era combo. O combo não pode faltar, tá? Principalmente porque a pólvora, ela causa dano, tá? Ok, ó. É esse bichinho aqui no meio. A pólvora causa dano. E o dano é de acordo com o nível de combo da bomba, tá? Ok? O nível de combo vai definir o dano. Quanto mais combo, mais dano, tá? Ok? Outra coisa que a pólvora faz, ela é baseada na bomba que você mirou. No caso, eu mirei na de fogo, e vocês podem ver aqui que o muro de pólvora está tirando 2 PMs. É justamente o que a bomba paralisante faz, ela tira PM. Se eu, por acaso, utilizar o muro na de terra, ela vai tirar alcance. Se eu tirar na de vento, vai tirar PW, tá ok? É um skillzinho bem interessante. Às vezes você pode formar uma barreira de perímetro bem grande, tá? E ainda tem uma passiva que deixa isso aqui maior e ainda dá mais dano, ok? E o dano é indireto, tá? O dano é indireto. Próximo skill, Ladinobot. Ladinobot é um robôzinho que ele pega as coisas, tanto você como seus aliados, como as próprias bombas, que é a principal função que você vai usar ele, e joga em algum local, tá? Ele também faz detonação das bombas. Digamos que você estava querendo movimentar uma bomba e detonar depois, com o Ladinobot você consegue, tá? Outra coisa que o Ladino faz é aumentar o nível de combo, tá ok? Ele consegue aumentar o nível de combo de uma bomba específica. Ele tem um skillzinho que faz isso. Outra coisa que ele pode fazer é se transformar em uma bomba. Digamos que vocês sabem, né? Você pode colocar apenas um tipo de bomba elementar por turno. Com o Ladinobot, você pode botar uma de terra e se transformar numa de terra com o Ladinobot. Então você tem duas de terra logo no primeiro turno. Tá ok? Uma coisa, o Ladinobot se transforma na bomba de acordo com como ela está. Se você, por exemplo, colocou uma bomba três turnos atrás, ela tá com 15 de combo, o Ladinobot vai se transformar na que tá de 15 de combo, ok? Ó, tá ali uma, né? Passar o combo, passei, ó, tá com 15 de combo, ó. Eu vou botar o Ladinobot, é esse robôzinho, e o que é que eu posso fazer? Eu posso detonar com essa skill, eu posso pegar o alvo com essa skill. Tem que ser colado, tá? Posso pegar, posso jogar, tá? Posso dar combo com essa skill aqui, mais dois níveis de combo, e posso me transformar na bomba também com 15 de combo, ok? E é isso que esse robôzinho bonitinho faz. É bem utilitário. Próxima skill, imã. Imã, ele atrai por até 3 células alinhadas, tá ok? Em forma de cruz. Uma coisa, essa skill tem que ter uma bomba em campo para poder ser usada, tá? Ela só dá para puxar se você tiver com uma bomba em campo. No caso aqui, ó, vou tá aqui, ó, habilitou, e aí eu posso puxar. Vendo? Uma coisa, essa skill aqui, ela puxa por até 3 células, certo? Mas ela não tem limite de distância. Exemplo, eu posso ter um bicho bem aqui e outro bem aqui. Não dá pra ver porque o mapa não chega lá, tá? E se eu utilizar, vai puxar por 3 casas. De qualquer forma, tá ok? E por fim, próxima skill, esfumaçado. Ela tem duas utilidades, tá? Tanto nos seus aliados como nos seus inimigos. Nos aliados, ela reduz 10% do dano que ele tomaria à distância, e o aliado não bloqueia mais linha de visão. Isso aqui é fabuloso. E no inimigo,
ele tira 10% de danos infligidos de distância e também deixa de bloquear a linha de visão, tá? Vamos aqui. A bomba de fogo, por exemplo, ela tem que ter linha de visão. Vocês estão vendo aqui que eu não consigo botar lá atrás. Se eu colocar essa skill nele, ficou lá, ó. Reduz em 10% danos infligidos e não bloqueia a visão. Aí agora eu posso botar a bomba de fogo lá atrás. Ok? E é isso. Você já vira a detonação, então não tem o que eu explicar mais. E agora vamos ver as skills elementares do ladinho, tá ok? Começando com as skills de fogo, nós temos primeiramente o fogo farpado. O fogo farpado, ele dá um danozinho bacana e ele rouba 100% em HP, tá? Aqui não especifica, mas ele rouba 100% em HP, então você se cura. Ou seja, o dano que você der com esse fogo farpado, você vai ganhar em HP. Bomba pegajosa. Pronto, isso aqui é aquela quarta bomba que eu falei que tinha. E agora eu vou explicar ela. Bomba pegajosa é uma skillzinha que vai dar um dano em área após 3 turnos se o alvo não estiver morrido. Tá ok? Uma coisa, o alvo ele não toma o dano quando a bicha explode, quando a bomba explode, tá? Ele só dá o dano em zona. Como você pode utilizar a bomba pegajosa de forma legal, de forma interessante? Como o alvo tem que morrer ou esperar 3 turnos, o que você pode fazer? Você pode botar uma bomba, botar a bomba pegajosa nela. Ó, tá vendo? Bomba pegajosa. E você pode explodir a bomba. Esses 800 e pouco foi da bomba pegajosa. Caso você não exploda a bomba, mesmo colocando a bomba pegajosa, daqui a 3 turnos ela irá explodir sozinha. Aqui, ó. Viu? Ela explodiu sozinha. É bem interessante se você prestar atenção. Tá bom? Você pode combar ela, como ela fica 2 turnos. Você pode colocar ela em até 2 bombas, por exemplo, e explodir. Então você vai dar 2 danos extras. Ok? Pronto. Próxima. Execução. Se uma bomba tiver sido destruída no turno anterior, vejam bem, destruída, não é explodida. Ok? Ou seja, o seu inimigo tem que destruir a bomba para isso aqui acontecer. Ela vai dar um dano maior, tá? E vai dar incurável nível 6. Se a bomba não tivesse sido destruída, eu vou só dar um dano de 58 e dar incurável de apenas level 3, que é de 30%, tá bom? Próximo skill, tiro cruzado. Tiro cruzado é uma utilidade, tá ok? Ó, eu vou botar essa bomba, eu vou subir um pouquinho mais. Vou botar essa bomba aqui e essa bomba aqui. E eu vou botar essa daqui aqui também. E vou utilizar a skill, tá? Bem aqui. Não, aqui não. Bem aqui. É, bem lá mesmo, vai. Bem aqui mesmo. Essa skill só pode ser utilizada em a diagonal, tá? Beleza. E quando você usa uma zona sem nada, as bombas vão se aproximar. Ó. Tá ok? É isso que essa skillzinha faz. E aí você depois, se quiser, explode. Tá bom? É isso que ela faz. Ela não puxa aliado nem inimigo, tá? Ela só puxa as bombas, como tá dizendo aqui. E por fim, o tiro penetrante. Tiro penetrante é uma skillzinha que dá um dano bem alto, tá? E ela dá um dano maior ainda quem tem armadura. Se o inimigo tiver armadura, vai tirar 3.000, bom, base, né, da armadura, tá bom? Alvo único e apenas linha reta. Continuando nas skills de terra,
vai finalmente começar a brincadeira das conexões que eu já mencionei, tá bom? Começando com metralha. A metralha, ela dá um danozinho, tá? E teleporta para trás duas casas. E a conexão dela é que você ganha 3 de alcance, tá bom? Como eu já expliquei o que é conexão, creio que vai ser mais fácil de demonstrar as skills, tá? Vocês vão ver aqui que bem aqui eu vou dar o dano, vou pular duas casas para trás e vou ganhar 3 de conexão. Então o meu alcance ficou maior. Tá vendo? Passei o turno, perdi. Tô vendo o alcance comum, tá, né? Quando eu utilizar de novo, eu vou para trás novamente e ganho muito alcance, tá? Próxima skill, mosquete. Essa skill, ela tem conexão também. E o que é que ela faz? Ela adiciona seu domínio de zona ao domínio de alvo único, tá? Ou seja, ela vai somar a sua zona com seu alvo único, tá? Vocês podem ver aqui meu domínio de zona, ó. Tá em 275. E o meu domínio de alvo único está em 90. Quando eu utilizar essa skill, não importa se bater no inimigo ou não, tá? Ela somou alvo único e zona no alvo único, ou seja, a zona não aumentou, o alvo único apenas somou, tá? Quando passar o turno, eu vou perder também. E é isso que ela faz. É bom quando você quer explodir as bombas em alvo único. Agora nós temos a bola pesada. Bola pesada é justamente o oposto. Ela adicionou alvo único ao domínio de zona. Então agora aquela somativa vai parar em zona, tá? Se eu passar o turno, eu perco a conexão. Próxima skill, a adaga bumerangue. Com toda certeza, uma das mais legais, tá? O que é que ela faz? A conexão dela inverte as chances de golpe crítico e de golpe comum. Você deve se perguntar o que é golpe crítico e o que é golpe comum. Golpe crítico geralmente é isso aqui, né? 6%. E o que é o golpe comum? Golpe comum são os outros 94% que não estão aqui, tá? Como é que eu posso dizer? São os 94% de chance que você tem de não conseguir critar, ok? Quando eu utilizar essa skill, vai inverter, ó. 6% foi para 94%, ok? Uma coisa, se você tiver 0% ou 100%, não vai adiantar, tá ok? Isso aqui não vai funcionar. Tem que ter entre 99% e 1% de crítico para poder funcionar, tá? É bem interessante, né? Enfim. E, por fim, pulsar. É a única skill que não tem, que não tem conexão em terra, tá? O que é que ela faz? Ela dá um dano bem alto em zona, tá? E ela consome todos os seus PMs restantes, tá? Inicialmente, quando eu estava vendo essa skill, eu pensava que quando você utilizasse, quanto mais PM você tivesse, mais dano você daria. Contudo, não é isso, tá? Vocês podem ver aqui, ó, que eu dei 700 em crítico, né? Infelizmente foi em crítico. Então, eu vou fazer a conexão de novo, né? Só pra... E agora eu tô sem PM. Quando eu utilizar ela, critou também. Vocês estão vendo que o nível, o dano é muito próximo. Muito próximo. E eu tava sem PM nenhum. Então, ou essa skill tá muito bugada, ou eu realmente não entendi como é que usa ela. Mas a dica que eu dou é: o custo dela é muito baixo e o dano dela é muito alto. O que é que você faz? Você gasta todos os PM, gasta tudo. Se sobrar um PA e um PW, você usa ela pra intensificar um pouco o dano no turno. Mas que forte dessa, com certeza vale a pena usar, não é mesmo? E agora, continuando nas skills de ar, elas também têm conexão, tá? Pelo menos boa parte tem. Que não tem conexão aqui é a carabina e a obliteração, tá? Vamos começar aqui com um golpe rápido. Golpe rápido, tem um danozinho de vento, bonzinho, com custo de PA de 2. E a conexão dela é reduzir em um PA o custo de costelas grelhadas. Costelas grelhadas é a segunda skill de ar, ok? O que costela grelhada faz?
ela triplica os danos de costela grelhada, ou seja, você usa uma vez costela grelhada, usa de novo e você triplica o dano dela, tá ok? E essa skill tem duas conexões. A segunda conexão é 200% de roubo de vida no golpe rápido. Golpe rápido é a primeira de vento, tá? Essas duas estão interligadas. O que você pode fazer para combar elas? Usa golpe rápido, depois usa duas costelas grelhadas e depois usa golpe rápido de novo. Assim. Então, para você usar essa skill de forma eficiente, você tem que começar logo com corpo a corpo ou se aproximar dele, usar ela, ganhar a conexão, pedir o que ela está fazendo, reduzir o custo. Costelas ficou apenas 2 de custo, eu uso ela e eu tenho duas conexões para fazer. Ou eu bato com ela de novo para ganhar o dano vezes 3, ó. Tá? E como eu tô com ela de novo, eu posso ainda recuperar com um golpe rápido, tá? Recuperar meu HP. E a próxima skill, carabina, ela é uma skillzinha de ricochete, tá? Parecida com aquela do Backflip, parecida com aquela do Shell, tá? Ela pula até 2 vezes o dano, né? E no primeiro dá um dano menorzinho, no segundo dá um dano maior. Se o alvo que for utilizado para dar o ricochete for uma bomba, o dano vai ser 10% mais alto, ok? É bem simplesinha essa skillzinha aqui. Próximo, obliteração. Ela dá um dano bem alto, tá? E as entidades na zona são teletransportadas para 2 casas mais longe, tá? Como assim? Olha só. Ela é uma skillzinha de corpo a corpo, basicamente. Se você tem uma bomba aqui e você quer mandar ela pra cá, por exemplo, você tem 2 opções. Ou aquela skill lá que eu já mostrei, ou essa daqui. Se você utilizar, ela vai teleportar 2 casas pra frente, tá? Se você utilizar isso, por exemplo, na bomba e nele, vai teleportar do mesmo jeito, os 2 alvos, tá bom? Essa skill é bem simples e utilitária. Dá pra usar de boa ela. Por fim, a última skill de vento é a Evanescência. Ela teleporta para o outro lado da bomba, tá? A mesma distância, preste atenção nisso, tá? Conexão dela. Acrescenta um dano de 81 em alvo único ao próximo feitiço elemental lançado em contato. Vamos lá. Como é que a gente vai utilizar essa skill aqui? A gente só pode habilitar ela quando tiver uma bomba. Tá vendo? Ela não tá habilitada. Eu vou colocar uma bomba aqui, ó. Tá? E eu vou pular 2 casas pra frente. Por quê? Porque é a distância. Vocês estão vendo que eu vou me teleportar a mesma distância. No caso, seria na rolha. Só que tem um porém. Ela não troca de lugar, tá? Ela não troca de lugar com o alvo. Então, o que é que você pode fazer aqui? Se aproximar e trocar. Trocar não. Pular, né? E você percebeu que você ganhou a conexão. Adiciona um danozinho. Então, o dano que eu der vai ser vezes 2. Viu? Esse 600 é da Evanescência. Tá ok? E pronto. Dá um danozinho cabuloso. Tá? Isso é bom pro ladino que quer usar aquela build de assassino. A build assassina é muito voltada nas skills de ar. Tá ok? E agora vamos falar das passivas. Vamos lá. Começando por Ladino Boom. Ladino Boom, ela vai dar um up no seu Ladino Bot, tá? Ladino Bot é aquela skillzinha que tem aquele robôzinho e tal. O que a Ladino Boom faz? Ela tanto diminui o custo do Ladino, que é de 2 PA e 1 PW, que deixa apenas 1 PA e 1 PW, você ganha 1 PA de bônus. E o Ladino Bot, ele ganha 1 PA a mais e 2 PMs a mais quando é invocado. Próxima, bugigangas evoluídas. O Ladino tem 30% a mais de golpes críticos, tá? Mas cada bomba vai perder 2 de combo por turno.
Geralmente a bomba ganha 5 de combo por turno, com essa passiva ganha apenas 3, tá? Próxima passiva, Bomber Fan. O combo máximo da bomba chega a ser mais 5, ou seja, você chega a ter até 20 combos numa bomba. Mas as bombas têm menos 100 de resistência elementar, tá? Próximo, Especialista Explosivos. Aumenta em 25% os danos dos muros de pólvora e também aumenta em 2 o tamanho máximo do muro de pólvora. O muro de pólvora tem até 4 casas entre cada bomba para funcionar, tá? Com essa passiva, ela fica com até 6 casas entre cada bomba, tá ok? É um aumento considerável, ao meu ver. Vejam bem aqui como é que funciona o muro com essa passiva, ó. Tá aqui o muro, né, que eu não tô com ela. Pronto. E com essa passiva, cadê? Tá aqui. Olha só. Sem a passiva, eu consigo colocar o muro até aqui, ó. Até aqui não, até aqui. Tá? Com essa passiva, eu consigo colocar o muro até aqui, ó. São 6 casas diferentes. Opa, até aqui não, até aqui, se não me engano. 1, 2, 3, 4. Isso, até aqui, ó. Ganha 2 casas, tá? Aí eu vou, coloco e fica aquela linha bonita aqui, ó. Ok? E é isso que essa passiva faz. Ela aumenta isso e aumenta o dano que vai ser infligido também. Próxima passiva, Túnica Reforçada. Ela vai deixar tanto o Ladino como as bombas mais tanques, tá ok? O Ladino vai ter 300% a mais de HP. E as bombas vão ter 35% a mais de HP com base no HP do Ladino, ok? Próxima passiva, Caça Minas. A Caça Minas vai desbloquear o ponto negativo. O ponto negativo é uma forma melhorada da detonação comum, tá? Ela vai dar 25% a mais de dano na detonação, mas tem um custo adicional de 2 PA. Em vez de 1, vai ser 3, tá ok? Outra coisa, quando você lança em um aliado, você dá 30% de danos infligidos a ele. Nessa passiva, o que não falta é dano, tá ali. Próxima, mira telescópica. A mira telescópica converte o dano de curta distância em domínio em distância, taxa de 1 para 1. Ou seja, se você tiver 500 em corpo a corpo, você vai se tornar 500 em domínio de distância, tá ok? Os danos das bombas e do muro de polvo são baseados no domínio de distância a partir de agora. O que é que essa passiva faz de interessante? Vocês sabem que o Ladino tem as bombas para bater corpo a corpo, né, e tudo mais, mas as outras skills não são corpo a corpo, pelo menos não se você quiser, né? Olha essa aqui, por exemplo, ela tem 6 de alcance. O que, que essa passiva pode ser útil para você? Para você meio que mesclar a sua build. Você bater tanto corpo a corpo como a distância com essa passiva. Corpo a corpo nas bombas, né? E a distância com os tiros comuns, com essa mira aqui. Não vejo outra utilidade para ela. Com os testes que eu fiz, realmente ficou complicado utilizar ela. O que me passou pela cabeça foi isso, tá? Bom, próxima passiva. Mestre Ladino. Ganho de esquiva em 100%. Isso aqui, na seriedade, é o de menos. O Ladino tem várias formas de sair do bloco, por exemplo. O mais importante é isso aqui. Realizar uma conexão ganha 200% de armadura, tá? A outra aqui também não é muito importante não. Realizar 5 conexões e desbloqueia lâmina longa. Lâmina longa é uma skillzinha que vai repetir a última conexão que o Ladino realizou, tá? Isso aqui é bacana quando você quer utilizar um Ladino do tipo vento, um Ladino do tipo assassino, que usa mais essas skills aqui, ó. Tá ok? Porque você vai ficar ganhando armadura. Se você por acaso fizer o combo aqui de golpe rápido, grelhadas e golpe rápido, você vai recuperar tanto HP como armadura ao mesmo tempo, tá ok? Próxima passiva, Kabum. Dá mais 3 de combo por turno para as bombas. Como eu já falei, cada bomba tem até 5 combos por turno. Com isso aqui passa a 8 combos, tá? Isso aqui é legal para você combar com aquela passiva
de limite máximo. Você vai ter muito mais rapidamente os seus combos, tá? Ah, e você perde um alcance. Bom, próximo. Fugitivo. O Ladino tem mais um PM. Menos 20% de danos causados. Mas as bombas têm 4 combos a mais quando são colocadas. Quando você coloca uma bomba no campo, ela vai sem combo nenhum. Com essa passiva, a bomba já começa com combo. Aliás, essa passiva é ótima para combar com essa. Porque veja bem, você já começa com 4. No próximo turno você já tem 5, ou seja, já são 9. Com essa aqui, já são mais 3. 12 combos em um turno, basicamente, né? Então, no próximo turno, quando você explodir, você vai ter muito mais combo. É uma forma de acelerar muito a explosão das bombas, né? Esses 20% chega a ser insignificante em comparação a isso. Próxima. Tiro surpresa. Essa passiva é boa quando você está querendo utilizar um ladino apenas de tiroteio, tá? Ó. 50% de danos infligidos aos alvos alinhados, tá? Então, ou seja, use ela com os tiros. Esse tiro, essa skill. Qualquer skill que deixe você alinhado com o inimigo, tá ok? Inclusive, ar de assassinato, porque você vai estar em linha reta de qualquer forma, tá ok? Aqui, né? E você perde 100% danos das bombas, é. Por isso que eu falei que você tem que usar o assassino ou tiros para bater com isso aqui. Agora, explobomba. Combo máximo da bomba, menos 5. Quando a bomba explode, o ladino ganha 10% de golpe crítico e 5% de danos infligidos em golpe crítico. Dura 2 turnos, máximo de 50 níveis. Isso aqui é legal quando você também está querendo utilizar assassino ou tiros, né? Você vai se bufar e depois vai dar um baita dano, ok? Você vai botar 3 bombas para explodir, mesmo level 1 não faz diferença. Você vai ganhar 30% aqui e 15% aqui, entendeu? E por aí vai. Próxima skill, passiva, né? Escapista. O ladinho troca de posição com a última bomba que colocou, alcance máximo de 10. Como assim? Vamos lá. Quando você coloca uma bomba em campo, vou ficar até mais longe. Quando você coloca uma bomba em campo e passa o seu turno, você vai ficar sempre trocando de lugar com a bomba que você colocou por último, tá? Se você colocar outra, você vai trocar com ela, tá? Se você explodir a bomba, você não vai começar a trocar de lugar com essa, porque ela não foi a última bomba que você colocou, tá ok? Ou seja, a última bomba que você colocou é a lei, tá ok? Você sempre vai trocar de lugar com ela, ó, como foi essa última que eu coloquei, ó. Ok? E dinamite. As bombas explodem em zona quando são destruídas. Vejam bem, quando são destruídas, não quando são explodidas. Ou seja, o inimigo tem que acabar com ela, não você. O que acontece quando a bomba explode? Ela ganha 10 combos antes de explodir. É um dano que o inimigo geralmente não espera, tá? Geralmente a bomba, quando é destruída, ela simplesmente some. Com essa passiva, ela vai dar um baita dano antes de desaparecer, tá? Próxima, bombas elementares. Você pode colocar até 4 bombas no mesmo elemento. Você tem menos 20% de golpe crítico. Você, como eu falei, você tem um limite de 7 bombas, tá? Do total. E você tem um limite de 3 bombas de cada elemento. Com essa passiva, você continua com limite de 7 bombas, mas você pode colocar até 4 bombas no mesmo elemento. Isso é bom quando você colocar a bomba de fogo. Como a de fogo tem o dano base maior, uma a mais com certeza é muito bom. Próxima passiva, conexão de Wakfu. Realizar 5 conexões regenera 1 PW. A cada conexão efetuada, 5% de golpes no próximo turno. Próxima passiva, conexão de Wakfu. Realizar 5 conexões regenera 1 PW. A cada conexão efetuada, 5% de danos infligidos no próximo turno.
O Ladino tem menos 40% de armadura recebida, tá? Ou seja, isso aqui é bom para um Ladino do tipo vento também, que tem muito mais conexões. E terra, se você quiser também. Também dá para usar terra, tá? E o Ladino não recebe menos 40% de armadura. Veja bem, é recebidas, tá? Não é geradas. Ou seja, se você utilizar aquela outra passiva que dá mais 200% de armadura, tá tudo de boa, tá? Você só não vai ter armadura recebida de aliados, como Sadie, Dazobah, entendeu? E por fim, sorte grande. Ao usar uma detonação ou um ponto negativo em uma bomba, você ganha uma conexão. A bomba invocada custa 2 PAs a menos e tem 150 resistência elementar, tá? Essa passiva aqui tem um porém, tá? Vejam bem. Quando eu coloco uma bomba e explodo a bomba, eu ganho a conexão, tá ok? Tá aqui a conexãozinha, então a bomba, as bombas estão custando 2 PAs a menos, ó. E vão ter mais resistência, tá? Então tem mais resistência. Mas se eu clicar num bicho para dar o dano de alvo único, não conta, tá ok? Você não ganha a conexão. Você tem que explodir a bomba e não o mob. Então isso aqui é bom. Isso aqui só funciona melhor, né? Na verdade, se você for bater em zona com as bombas, tá ok? Gente, essas aqui foram as passivas do Ladino. Eu geralmente não falo de builds porque eu gosto de fazer vocês entenderem a classe, tá? E então criarem suas próprias builds, baseado no que eu falei, tá ok? Bom, esse foi o Ladino, pessoal. Até o próximo vídeo. Deixa qualquer dúvida, deixa nos comentários que eu vou responder, tá ok?